solta. Rapaziada, bom dia aí. Torneiozinho no Moradinha hoje. Vou mostrar pra vocês como que eu faço o beijinho. Aí, 1 kg de coco ralado, da Só Coco, 400 gramas de leite em pó e leite de coco. Chega aí. Não vai servir tudo aqui. Aí, coloquei metade do pacote, que não vai servir na nossa bacia aqui. Quanto mais leite de coco, ela fica mais mole. Quanto menos, ela ficando mais seca. Aí vai do jeito que você gosta de pescar. Eu gosto de pescar ela mais molinha. Pode amassar bem, hein? Aí, rapaziada, pode amassar bem que ela vai soltar um óleo aqui, ó. Vai amassando ela até de começar a desgrudar da mão. Aí pode amassar bem que ela vai soltando o óleo aqui, ó. Se liga, dá pra ver na mão, né? O óleo, ó. Isso aqui que pega, que chama o peixe, hein? Pode apertar, quanto mais apertar, mais óleo ela solta.